Nas profundezas do sertão, onde o vento seco cantava histórias antigas e as noites eram tão escuras quanto a alma dos homens, vivia um sanfoneiro chamado Zé Benedito. Ele era conhecido por sua habilidade com a sanfona, mas sua ambição era ser o melhor, o mais respeitado, o mais lembrado. Ele queria que seu nome ecoasse através dos tempos como o maior sanfoneiro que o sertão já tinha visto. Durante uma noite de festa, quando as estrelas brilhavam no céu e a lua cheia reinava imponente, Zé Benedito tocava sua sanfona. Mas o som parecia lhe faltar alma. O público aplaudia, mas ele sentia que sua música não tinha o poder que ele desejava. Foi então que, depois da festa, ele ouviu um velho contador de histórias sussurrar sobre a lenda de João Arruda, um sanfoneiro tão talentoso que sua música parava o tempo. João, no entanto, havia morrido há muitos anos, enterrado com sua sanfona em um cemitério esquecido nas colinas. Diziam que seu espírito vagava inquieto, esperando por alguém que tivesse coragem de invocá-lo. Zé Benedito não conseguiu tirar aquela história da cabeça. Naquela mesma noite, decidido a alcançar a fama que tanto desejava, ele foi até o cemitério. A lua cheia iluminava seu caminho, projetando sombras fantasmagóricas que pareciam dançar ao som de uma música que só Zé podia ouvir. O cemitério era um lugar abandonado, cercado por árvores mortas e cruzes tortas. Se erguiam do solo como dedos clamando por libertação. Zé Benedito caminhou até encontrar o túmulo de João Arruda, uma lápide antiga e desgastada, quase ilegível. Com a sanfona nas mãos, ele se ajoelhou diante da sepultura e começou a tocar uma melodia melancólica, que ecoou pelo cemitério vazio. Conforme as notas saíam da sanfona, a terra começou a se mover. Zé Benedito sentiu um arrepio percorrer sua espinha, mas continuou tocando, movido por um misto de medo e ambição. De repente, a terra se abriu e uma figura começou a emergir. Era João Arruda, ou o que restava dele. Um corpo magro, vestido em trapos antigos, com olhos vazios e uma expressão sinistra no rosto. João Arruda olhou para Zé Benedito e, sem dizer uma palavra, estendeu a mão. O sanfoneiro, hesitante, mas decidido, apertou a mão fria do defunto. No momento em que o fez, uma energia poderosa invadiu seu corpo, como se a alma de João estivesse sendo transferida para ele. Zé Benedito sentiu sua sanfona vibrar de uma maneira nova, como se tivesse sido possuída por um espírito poderoso. João Arruda deu um passo para trás, seu corpo lentamente desaparecendo na escuridão da noite. Mas sua sanfona permaneceu ao lado de Zé Benedito como um símbolo do pacto que haviam selado. A partir daquele momento, Zé Benedito sabia que tinha o poder que tanto desejava, mas que o preço seria alto. Nos dias que se seguiram, Zé Benedito se tornou o sanfoneiro mais famoso de toda a região. Sua música era tão intensa que fazia o chão tremer. As pessoas dançavam como se estivessem em transe, e sua fama se espalhou por todo o sertão. Mas com o sucesso veio também a responsabilidade terrível de honrar o pacto que havia feito. Toda noite de lua cheia, Zé Benedito era obrigado a voltar ao cemitério e tocar em frente ao túmulo de João Arruda. Cada vez que ele tocava, João emergia de sua sepultura, não mais como um cadáver em decomposição, mas como uma figura aterradora, com olhos brilhantes e uma expressão de prazer sombrio. João se sentava ao lado de Zé Benedito, ouvindo a música, enquanto o sanfoneiro tocava com uma intensidade que parecia drenar sua própria alma. A cada lua cheia, Zé Benedito sentia sua vida se esvaindo. Ele estava se tornando uma sombra de si mesmo, cada vez mais pálido e fraco, enquanto sua sanfona ganhava um poder sobrenatural. O povoado começou a notar sua transformação, mas ninguém ousava perguntar o que estava acontecendo. Todos apenas sentiam a música estranha e assustadora que ele tocava nas noites de festa. Certa noite, no entanto, algo mudou. Zé Benedito, exausto e fraco, foi ao cemitério mais uma vez para honrar seu pacto. Mas, quando começou a tocar, a sanfona não respondeu como de costume. As notas saíam desafinadas, dissonantes, e Zé sentiu um frio gelado em seu coração. João Arruda surgiu de seu túmulo, mas desta vez sua expressão não era de prazer, e sim de uma raiva crescente. A música que antes agradava o espírito do sanfoneiro morto, agora o irritava profundamente. Zé Benedito tentou tocar com mais força, mas era como se a sanfona estivesse resistindo a ele. De repente, o chão do cemitério começou a tremer violentamente, e Zé sentiu como se o próprio mundo estivesse desmoronando ao seu redor. As árvores ao redor se dobraram, e o vento uivou como uma multidão de espíritos furiosos.
O vilarejo inteiro acordou, ouvindo o som terrível que ecoava das colinas, um som que parecia vir diretamente do inferno. As pessoas, apavoradas, se trancaram em suas casas, rezando para que o pesadelo passasse. No cemitério, Zé Benedito sentia seu corpo sendo drenado de toda a vida. Ele tocava compulsivamente, como se fosse uma marionete, até que no último acorde distorcido, ele caiu no chão sem forças. João Arruda, agora com um sorriso de triunfo, tomou a sanfona das mãos de Zé e, com um último olhar de desprezo, desapareceu em seu túmulo, levando consigo o instrumento amaldiçoado. Na manhã seguinte, os moradores do vilarejo encontraram o corpo de Zé Benedito no cemitério, ao lado do túmulo de João Arruda. Mas a sanfona que ele tanto amava havia desaparecido. A partir daquele dia, as pessoas do vilarejo diziam que nas noites de lua cheia era possível ouvir, ao longe, uma sanfona tocando uma melodia triste e desesperada, misturada ao som do vento. A lenda de Zé Benedito e João Arruda se espalhou por todo o sertão, servindo de aviso para aqueles que ousassem buscar fama e poder além do que o mundo dos vivos podia oferecer. O preço, como todos aprenderam, era sempre mais alto do que qualquer um poderia pagar. Agora se inscreva no canal e deixe o gostei se não vou atrás de tu, cabra.